mais um tema pra vocês. Pense numa mulher desgramada, hein? Eu estou à frente de um motel. Foi tão cruel o que ela fez comigo. Me trocou por um qualquer. Não sabia quem é e nem queria saber. E então entrou no carro com ele. Não disse nada, nem sequer uma explicação.